O Brasil segue muito bem no Mundial de Handebol Feminino. Neste sábado à tarde, pela segunda rodada, as brasileiras derrotaram as japonesas por 29 a 25. Chegaram com isso mais duas vitórias em dois jogos e, de quebra, garantiram a classificação para a próxima fase. A partida foi bem difícil, com as equipes passando boa parte do jogo muito próximas do placar. O Japão viveu o melhor momento no final do primeiro tempo, quando abriu 15 a 12. Já o Brasil só conseguiu abrir mais do que um gol de vantagem no segundo tempo, quando fez 19 a 17. A partir desse momento que as brasileiras começaram a ter um controle maior do jogo e aos poucos foram ampliando a vantagem e encaminhando a vitória, que terminou em 29 a 25. Ana Paula, Adriana Doce e Tamires Araújo foram os destaques ofensivos do Brasil no duelo, com 5 gols cada. O Brasil ainda tem um compromisso contra o Paraguai, que é o time mais fraco do grupo. O duelo é na segunda-feira, às 14 horas. Um novo triunfo é muito importante para as brasileiras, porque o desempenho nesta primeira fase vai para a segunda. E aí, o que você tem achado das meninas do Brasil? Estão na torcida? Comenta aqui embaixo o que vocês acham. E não esqueçam de se inscrever no canal para não perder nada do lado esportivo. Valeu!